Graça e paz. Graça e paz. Colossenses capítulo 1, versos 3, 4 e 5. Damos sempre graças a Deus, Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, quando oramos por vós, desde que ouvimos de vossa fé em Cristo Jesus e do amor que tendes para com todos os santos, por causa da esperança que vos está preservada nos céus, da qual antes ouvistes pela palavra da verdade do Evangelho. Ó nosso Pai, precisamos mais do que nunca da operação do Teu Espírito. Tu conheces a nossa fraqueza, incapacidade, miserabilidade e dependemos unicamente da Tua infinita graça. Fala conosco hoje para que Cristo seja glorificado. No nome dele que nós oramos. Amém. Um dia, durante uma conversa entre advogados, me fizeram uma pergunta: o que de mais importante você já fez na sua vida? A resposta me veio à mente na hora, mas não foi a que eu respondi, pois as circunstâncias não eram apropriadas. No papel de advogado da indústria do espetáculo, sabia que os assistentes querem escutar anedotas sobre o meu trabalho com as celebridades. Mas aqui vai a verdadeira, que surgiu das profundezas das minhas recordações. O mais importante que já fiz na minha vida ocorreu no dia 8 de outubro de 1990. Comecei o dia jogando golfe com um ex-colega e amigo meu, que há muito não o via. Entre uma jogada e outra, conversávamos a respeito do que acontecia na vida de cada um. Ele me contava que sua esposa e ele acabavam de ter um bebê. Enquanto jogávamos, chegou o pai do meu amigo e, consternado, lhe diz que seu bebê parou de respirar e que foi levado para o hospital com urgência. No mesmo instante, meu amigo subiu no carro de seu pai e se foi. Por um momento, fiquei onde estava, sem pensar nem mover-me, mas logo tratei de pensar o que deveria fazer. Segui meu amigo ao hospital? Minha presença, disse a mim mesmo, não serviria de nada, pois a criança certamente está sob cuidados de médicos e enfermeiras, e nada havia que eu pudesse fazer para mudar a situação. Oferecer meu apoio moral? Talvez. Mas tanto ele quanto sua esposa vinham de famílias numerosas e, sem dúvida, estariam rodeados de amigos e familiares que lhe ofereceriam apoio e conforto necessários. A única coisa que eu faria indo até lá era atrapalhar. Decidi que mais tarde iria ver meu amigo. Quando dei a partida no meu carro, percebi que o meu amigo havia deixado seu carro aberto e com as chaves na ignição, estacionado junto às quadras de tênis. Decidi então fechar o carro e ir até o hospital entregar-lhe as chaves. Como imaginei, a sala de espera estava repleta de familiares que os consolavam. Entrei sem fazer ruído e fiquei junto à porta pensando o que deveria fazer.
Não demorou muito e surgiu um médico que se aproximou do casal e, em voz baixa, comunica o falecimento do bebê. Durante os instantes que ficaram abraçados, a mim pareceu uma eternidade, choravam enquanto todos os demais ficaram ao redor daquele silêncio de dor. O médico lhes perguntou se desejariam ficar alguns instantes com o corpo da criança. Meus amigos ficaram de pé e encaminharam-se resignadamente até a porta. Ao me ver ali, aquela mãe me abraçou e começou a chorar. Também meu amigo se refugiou em meus braços e me disse: muito obrigado por você estar aqui. Durante o resto da manhã, fiquei sentado na sala de emergência do hospital, vendo meu amigo e sua esposa segurar nos braços o seu bebê, despedindo-se dele. Isso foi o mais importante que já fiz em toda a minha vida. Aquela experiência me deixou três lições. Primeiro, o mais importante que fiz na vida ocorreu quando não havia absolutamente nada, nada que eu pudesse fazer. Nada daquilo que aprendi na universidade, nem nos anos em que exerci a minha profissão, nem todo o racional que utilizei para analisar a situação e decidir o que deveria fazer, me serviu para aquelas circunstâncias. Duas pessoas receberam uma desgraça e nada eu poderia fazer para remediar. A única coisa que poderia fazer era esperar e acompanhá-los. Isso era o principal. Segundo, estou convencido que o mais importante que já fiz na minha vida esteve a ponto de não ocorrer, devido às coisas que aprendi na universidade, aos conceitos do racional que aplicava na minha vida pessoal, assim como faço na profissão. Ao aprender a pensar, quase me esqueci de sentir e de amar. Hoje, não tenho dúvida alguma de que devia ter subido naquele carro sem vacilar e acompanhar meu amigo ao hospital. Entretanto, esperei um pouco mais. Terceiro, aprendi que a vida pode mudar em um instante. Intelectualmente, todos nós sabemos disso, mas acreditamos que os infortúnios acontecem apenas com os outros. Assim fazemos nossos planos e imaginamos nosso futuro como algo tão real como se não houvesse espaços para outras ocorrências. Mas ao acordarmos de manhã e esquecemos que perder o emprego, sofrer uma doença ou cruzar com um motorista embriagado e outras mil coisas podem alterar este futuro em um piscar de olhos. Para alguns é necessário viver uma tragédia para recolocar as coisas na perspectiva correta. Desde aquele dia busquei um equilíbrio entre o trabalho e a minha vida. Aprendi que nenhum emprego, por mais gratificante que seja, compensa perder umas férias, romper um casamento, passar um dia festivo longe da família, conviver com amigos. E aprendi que o mais importante da vida não é ganhar dinheiro, nem ascender socialmente, nem receber honras. O mais importante da vida é ter tempo para cultivar amizades e amar as pessoas. Quem disse isso? Não sei. É um advogado anônimo. Mas o que ele diz é muito sério. Eu recebi esse e-mail que me marcou. O que nós estamos fazendo neste mundo? O primeiro diálogo que se tem notícia da história da humanidade foi entre uma cobra e uma mulher. Neste diálogo,
a raça humana ficou envenenada. A peçonha da serpente entrou no canal da existência humana e todos nós passamos a viver a doença do em si mesmismo. Nós somos, basicamente, vaidosos, orgulhosos, presunçosos, arrogantes. O nosso mundo, quanto muito, é uma tribo. Ele não ultrapassa os limites de um quintal. É muito familiar. Os nossos amigos, nós fazemos dentro do gosto e desgosto. Excluímos aqueles que não pensam como nós pensamos. Jogamos fora, descartamos e vamos levando a vida aí como Deus quer. Será que é isso que Deus quer? Que tipo de vida é esta? A humanidade picada pela serpente tem peçonha de víbora debaixo dos seus lábios. A nossa palavra fere, machuca, desanca, aleja, mata. O salmista, no Salmo 58, verso 4, fala do veneno da boca, da peçonha, da língua. Quanta gente hoje está sofrendo, talvez aqui dentro desta sala, talvez lá dentro da sua casa, ou com suas palavras, ou com palavras de outros, palavras que trazem peçonha, mágoa, fere, machuca, adoece. Tem peçonha semelhante à peçonha da serpente. São como a víbora surda que tapa os ouvidos. O povo de Israel viveu 430 anos numa escravatura, tendo que fazer tijolos para a construção do Império Egípcio, o povo que estava sofrendo e no seu sofrimento clamou a Deus pedindo misericórdia. Deus ouviu o clamor, enviou um libertador, e quando esse povo foi solto daquelas amarras e estava no deserto, esse povo não pôde fazer outra coisa senão criticar, senão murmurar, senão praguejar. É o mal da boca, a doença do coração. A boca fala, disse Jesus, daquilo que o coração está cheio. Durante a travessia do povo no deserto, os sintomas são graves. Há uma dose considerável de descontentamento, de insatisfação. Números capítulo 21, verso 4 ao verso 7. Nós temos aqui uma descrição da palavra de Deus, mostrando o espírito que fluía do interior daquele povo. Então partiram do monte Hor, pelo caminho do Mar Vermelho, a rodear a terra de Edom,
Porém, o povo se tornou impaciente no caminho. E o povo falou contra Deus e contra Moisés: por que nos fizeste subir do Egito para que morramos nesse deserto, onde não há pão nem água? E a vossa alma tem fastio deste pão vivo. Então o Senhor mandou entre o povo serpentes abrasadoras que mordiam o povo, e morreram muitos do povo de Israel. Veio o povo a Moisés e disse: havemos pecado, porque temos falado contra o Senhor e contra ti. Ora ao Senhor que tire de nós as serpentes. Então Moisés orou pelo povo. Aqui nós vemos o que que aconteceu com aquele povo que havia saído do Egito, mas quando as coisas não aconteceram do jeito que eles queriam que acontecesse, eles passaram a ficar impacientes, irritados contra Deus, contra Moisés, e murmuravam, e censuravam, e praguejavam, e faziam fofoca. CPMF. Foi o preço que eles pagaram. CPMF é censura, praguejamento, murmuração e fofoca. Foi o que eles criaram naquele meio. Hoje nós pagamos CPMF por qualquer transação bancária que se faz. Dizem que vai para algum lugar. Era para ir para a saúde. Mas a CPMF de lá foi um pagamento muito pesado. Cobra. E cobra caro. Cobra que pica e mata e aleja e destrói. O povo de Israel foi dizimado em grande parte, até que eles clamaram e disseram: pecamos. Pecamos por quê? Pecamos porque somos um povo que não sabe viver, que reclama de tudo, que censura tudo, que amaldiçoa, que vive nesse disse-me-disse. Sabe o que é isso? Veneno, que acaba a família, acaba casamento, acaba relacionamento, acaba a vida, a sociedade. Como é que chama aquela onda que subiu lá? Tsunami? Lá naquele desastre da Malásia. Como é que foi que um terremoto debaixo da terra chega a viajar tsunami 900 quilômetros por hora e avassaladoramente passa por cima e mata 11 mil, já contava há pouco o jornal, pessoas morreram, muitos dormindo no Suriname. Mas tem mais gente morrendo aqui, nesta cidade de Londrina, com palavras. Esses dias chamados de festa, de Natal, de Ano Novo, as famílias se juntam. E há um estudo feito, não no Brasil, mas na Europa, quando eles se juntam, aumenta o número de brigas entre as famílias. As pessoas vêm de pontos diferentes e, ao encontrar, começa a disputa, porque um está um pouquinho melhor do que o outro e um fica com inveja. É irmão. Lembre-se, Caim matou Abel. Foi no início. Só tinham quatro, pelo menos mencionados. Devia ter mais gente, mas quatro que eram catalogados no hall. E um matou o outro por falta de aceitação. É o sentimento de rejeição. Minha esposa estava fazendo a unha que Deus já fez, mas elas sempre querem fazer de novo. E eu via da casa onde ela fazia
a briga de uma família que estava junta, ela ficou até com medo. Veio para o Natal, e ao invés de estar celebrando, o pau cantava. As pessoas não se entendem, não se entendem dentro de casa. E se xingam, e se praguejam, e se destroem. Não é só Deus que recebe a culpa em última análise, porque desde o Jardim do Éden, o veneno que foi inoculado em Adão foi este. A mulher que tu me deste, o senhor não tinha outra pessoa para me dar? Me deu logo esta que, ao invés de ser uma bênção, me fez claudicar, me fez tropeçar. Ah, como nós transferimos a culpa para todo mundo. É um veneno terrível. Nós nos justificamos e acusamos. E ao nos justificar, acusamos. E ao acusar, nos justificamos. E aí sobe a temperatura. Serpente no Éden, serpente no deserto. Mas será que não tem um jeito de melhorar a cabeça das pessoas? Será que não tem um serpente para melhorar essa cabeça? Jesus um dia disse uma coisa extraordinária. João capítulo 3, versos 14, 15 e 16. João 3, 14, 15 e 16. E do modo porque Moisés levantou a serpente no deserto, assim importa que o Filho do Homem seja levantado, para que todo o que nele crê tenha a vida eterna. Porque Deus amou ao mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Quando Jesus foi abordado por Nicodemos, aquele senhor do conhecimento, aquele professor de Bíblia, de Velho Testamento, aquele fariseu, que procura Jesus para saber como é que uma pessoa pode fazer os sinais que ele faz se Deus não estivesse com ele, e que Jesus canalizou o problema de uma especulação aparentemente externa para algo interior, e diz: olha, você precisa nascer de novo. Este homem ficou sem saber como é que isto acontece, e pergunta para Jesus: como pode ser isto? E Jesus disse: isso é como o vento. E o vento ninguém sabe de onde vem nem para onde vai. E assim é aquele que é nascido do Espírito. Então Jesus usa esta metáfora, uma figura extremamente significativa lá do passado, quando aquele povo murmurador, porque a murmuração, a censura, o praguejamento e a fofoca representam a ausência do amor. Eu nunca ouvi falar de alguém que fofocasse daquele objeto a quem ele ama. E nunca ouvi contar que alguém praguejasse de quem ele ama. E nunca ouvi falar que alguém fizesse censuras, críticas acerbas da pessoa a quem ama. A ausência de amor é a causa de toda essa maldade do mundo. E quando Jesus apanha esta figura e diz: assim como aquele povo murmurador precisava olhar para aquela serpente pendurada na ponta da haste, assim importa que o Filho do Homem seja levantado. Mas aí ele usa a expressão mais extraordinária e diz assim: porque Deus amou o mundo de tal maneira. Certa vez, um casal de missionários na China, durante a rebelião dos Boxers, mais ou menos no ano 1900, foi surpreendido por um bando de soldados a cavalo.
A revolução dos boxers foi uma revolução terrível. Muitos cristãos foram mortos. Tivemos uma dizimação extraordinária de cristãos nesta época na China. Os missionários, juntamente com o seu filhinho de 5 anos de idade, foram amarrados, cada um numa árvore. Um soldado, então, pôs-se a chicotear impiedosamente o menino, o que fazia tremer seu frágil corpinho. "Papai, acode-me", implorava o menino. Mas o pai estava amarrado e não podia socorrê-lo, mesmo que quisesse arrebentar o chicote do brutal do soldado. E a triste cena continuou. Cada vez que o chicote lhe feria o corpo, a pobre criança olhava para o pai e dizia em voz cada vez mais débil: "Papai, me acode, papai, me acode, papai, me acode." Enfim, não resistindo mais à atrocidade desumana, sua cabeça pendeu e ele morreu, sem o pai poder fazer nada pelo seu filhinho. Quanto esse pai desejou sofrer os açoites em lugar do seu filho, mas não pôde. Por um verdadeiro milagre, os pais escaparam aos seus algozes, e quando depois contaram toda tão dura experiência, disseram: "Foi naquela hora, ver nosso filho morrer, que podemos compreender melhor o que significa o amor de Deus por nós." Sim, Deus viu também seu filho ser crucificado em nosso lugar, e poderia tê-lo acudido, porque ele não estava amarrado. Mas não o amparou quando Jesus lhe disse: Deus meu, por que me desamparaste?" Deve ter algo maior nisso tudo. Se nós pudéssemos ajudar o nosso filho, nós ajudaríamos. E por que Deus não interviu? Porque Deus amou o mundo de tal maneira. Ele amou mais a você do que ao seu próprio filho. Ele amou mais a mim do que ao seu filho. Porque se ele tivesse amado ao seu filho mais do que a mim, ele não teria dado. Mas nós amamos mais a nós do que aos outros. E é exatamente porque nós não temos o amor de Deus. Nós temos um amor egoísta. É aquele amor que foi marcado com o veneno da serpente. É um amor que precisa ser correspondido. Se você não corresponder ao meu amor, eu corto os laços com você. Estamos de mal. Daqui para frente nós não conversamos mais. Quando Paulo diz aqui: "Damos sempre graças a Deus, Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, quando oramos por vós, desde que ouvimos da vossa fé em Cristo Jesus e do amor que tendes para com todos os santos." Você ama esse povo que está aí? Eu amo esse povo que está aí. Ah, meu Deus. Nós falamos aqui de outra vez, nós estamos seguindo, para aqueles que estão chegando hoje, nós estamos seguindo uma caminhada no livro de Colossenses. E falamos daquele encontro de Jesus com Pedro. Pedro pisou na bola. Pedro disse para Jesus: "Olha, todo mundo pode te trair, menos eu. O senhor pode se assegurar da minha confiabilidade."
Jesus disse: Pedro, não diz isso. Você não é capaz de dizer, de cumprir o que você diz. Ele diz: pode todo mundo tropeçar, o senhor pode ter certeza que eu não tropeço. Pedro, você vai ainda ter um galo na cabeça hoje. E o galo, quando cantar, você terá me traído 3 vezes, me negado 3 vezes. E não demorou muito. Estava Pedro aquecendo-se lá na beira daquela fogueira, quando 3 episódios corriqueiros e relacionais o levaram a negar Jesus, e o galo cantou. E Pedro olhou para Jesus, e diz a Bíblia que ele saiu dali, chorou amargamente. Mas Jesus se encontra com Pedro, logo depois da ressurreição. E Jesus então vai para Pedro e diz: Pedro, tu me amas? E aqui que está a história. E ele disse: sim, Senhor, eu tenho por ti uma amizade muito profunda. Mas o meu amor, ele respondeu para Jesus com um verbo diferente do que Jesus perguntou. Jesus usou o verbo agapau e Pedro respondeu com o verbo filéu. Jesus disse: você me ama com o amor de Deus? Ele disse: eu não tenho este amor para te amar. Como é que eu vou amar? Eu só posso ter por ti uma grande amizade, um amor filosófico. O senhor já viu que eu traí. Mas Jesus não jogou pedra em Pedro e disse: vai cuidar das minhas ovelhas. Porque o meu amor será derramado no seu coração pelo Espírito Santo que foi dado. Nós não temos este amor. E nunca vamos ter. Mas Deus pode colocar este amor no nosso coração. E dependermos do amor de Deus. Ali na cruz, quando Jesus estava lá levantado como uma serpente, ele estava destruindo o veneno da serpente que foi inoculado nas nossas vidas, que é este amor egoísta, possessivo, dominante, ciumento, sufocante, asfixiador, que nós ainda dizemos que temos para os nossos filhos. E quando os nossos filhos, que são filhos, estão debaixo da galinha, fazem alguma coisa que nós não gostamos, e muitos são capazes até de deserdar. Você não pode ser considerado mais meu filho. Lá na Coreia, pegou fogo num terreno baldio. No outro dia, quando as pessoas chegaram lá, encontraram uma galinha morta. Ou a pessoa jogou, deu um chute na galinha, os pintinhos saíram de baixo vivos. Galinha pode morrer por causa dos seus pintinhos. Mas tem pais que são filicidas. O que significa isto? É uma expressão que Freud usou para definir o comportamento dos felinos, que quando uma gata encontra um filho que tem um defeito biológico, ela pode matá-lo ou simplesmente pegar esse filho e colocar bem distante num lugar para que ele morra por abandono. E tem muitos filhos filicidas neste mundo, rejeitados, porque nós não conhecemos o amor de Deus. Mas Deus nunca fica no meio da estrada. Quando Ele ama até o fim. O que nós estamos precisando no mundo moderno? Jesus disse uma coisa muito interessante. E hoje, enquanto eu via um pouco daquela cena lá do Suriname, aquelas ondas terríveis, eu disse: Deus, não deixa que meu coração se torne insensível pelas desgraças do mundo. Jesus disse: por multiplicar-se a iniquidade, o amor esfriaria de quase todos. De tanto ver o sofrimento neste mundo, nós estamos perdendo a sensibilidade.
há um congelamento nos relacionamentos. Há uma frigidez nas relações. Nós somos pobres. Eu estou falando de mim. E eu quero pedir perdão a esta igreja por todas as vezes em que eu tenho sido mais profissional do que cristão. Nós temos vivido nas aparências, mas eu quero também dizer a Deus da alegria em que nesses momentos de crise eu tenho visto esta igreja, que é considerada por alguns geladeira, agir com calor e ternura. Na hora que as pessoas estão sofrendo, se envolver. Que Deus nos ensine, com sua graça, a depender inteiramente dEle. Para que nós saiamos do nível do discurso, para entrarmos no relacionamento verdadeiro. Conquanto nós podemos cair num humanismo, que seja um amor apenas do calor, das circunstâncias, sem seguirmos o projeto da verdade. Efésios capítulo 1, verso 4. O projeto de Deus é um projeto de amor. Lá no mundo pretérito, lá na eternidade antes da criação, Ele nos predestinou para Ele em amor. Efésios 1, 4 e 5. Assim como nos escolheu nele antes da fundação do mundo, para sermos santos e irrepreensíveis perante Ele, e em amor nos predestinou para Ele, para a adoção de filhos, por meio de Jesus Cristo, segundo o beneplácito da sua vontade. Aqui está uma escolha divina baseada no seu amor. Por que que Deus me escolheu? Por que que Deus predestinou-me para Ele? A única causa dessa predestinação foi seu amor. Agora eu quero parar só um pouquinho aqui. Queridos, não confundam boi na brasa com boina na brasa. Boi na brasa com boi na brasa. Um é boi na brasa, assado, e a outra é boi na brasa. É uma boina. As palavras são iguais. Não confundam, por favor. Amor de Deus com amor humano, e não tentem fazer aqui uma questão de entendimento apenas. Deus me escolheu por causa do seu amor. Preste atenção no que eu vou dizer aqui. Se houver alguma qualidade em mim para que Deus me amasse, não seria o amor de Deus. O amor de Deus não vincula as qualidades do seu objeto de amor. Não é uma troca, não é um negócio, toma lá, dá cá. Nosso amor, ele é muito visual. Aquele rapaz, olha que bonito ele é. Dali começa, pode começar um. Aquela moça, aí, a beleza, a aparência. Deus não viu nada em mim para que Ele pudesse me amar. Nada. Nada. Lógico que quando eu vi minha mulher pela primeira vez, eu babei. Agora, eu digo para vocês, quando ela começou a me amar,
Foi a coisa divina. Porque não havia correspondência. Se bem que a mãe dela disse o seguinte: minha filha, olha o futuro. Eu quero que você entenda, querido, que o amor de Deus não tem nada a ver com nossas qualidades. Se houvesse isto, não seria este amor incondicional. Eu estou me deleitando com as coisas boas que a gente lê por aí. E o livro é Lição de Mestre. Tem um teólogo muito precioso. Esses teólogos normalmente eles viveram no século XVI, XVII, XVIII. Até o século XVIII deu bons teólogos. De lá para cá, é muito raro. Raro. Ainda tem, mas é raro. Mas ele disse uma coisa muito preciosa. Enquanto o homem não chegar à consciência da sua humilhação e da sua indignidade, ele jamais vai poder perceber o que significa graça. Porque nós vamos achar que Deus fez uma conta. Afinal de contas, o senhor me ter aí na sua igreja é um grande privilégio para o senhor. O senhor saber que eu estou aqui na sua igreja, para o senhor foi uma grande coisa. Enquanto você estiver pensando assim, você não vai saber nada do que é amor de Deus, nem eu. Por isso, às vezes, Deus, na sua infinita graça, permite que nós entremos naquele buraco. Que vai dar exatamente naquele lugar. Onde o salmista disse: das profundezas clamei a ti. Sabe onde é aquele lugar? É uma fossa. Onde similibus, similibus aparentandum. Sabe o que significa isso? Onde os similares se aparentam. Sabe o que fica lá na fossa, né? Somos iguais. Enquanto não tivermos essa consciência, aí vai ter bico, tromba de elefante, direitos, me feriu, me magoou, falou mal de mim, falou mal de quem? Elogio à loucura. Vamos chamar Erasmo de Roterdão para escrever outra vez. A estupidez da humanidade. Eu não sei por que aquela outra revista desapareceu, só ficou a Caras. Existia a versão diferente da Caras. Mas ficou só a Caras. Por que será isto? Nós temos direitos demais, nós temos posições demais, nós temos glória demais, nós queremos demais. Precisamos ser esvaziados. Pastor Thomas pregou agora no primeiro culto uma mensagem maravilhosa e um ponto que ele levantou foi que Deus nos deixou cair na armadilha. Deus nos deixou cair na armadilha. Por que será que ele fez isto? Porque ele é tão misericordioso que ele quer revelar quem nós somos. E mostrar o nosso caráter egoísta, possessivo, briguento. Nós nos preocupamos mais com cargos do que com cargas. Quando a Bíblia diz que é para levar as cargas uns dos outros, nós estamos querendo saber quem é que vai ser o presidente ou vice-presidente ou não sei o quê. Isso, quem é que vai fazer, quem é que vai mandar? Aquele que mandava desceu para servir. Só por causa de uma coisa que movia o coração dele. O amor. Não existe outra coisa para sarar as nossas doenças no céu. Eu não estou falando de discurso.
Cuidado, todas as vezes que eu saí daqui criticando, é sinal de falta de amor, é veneno de víbora. Que eu saí daqui murmurando, é sinal de que eu ainda não estou na escola do amor de Deus. Por quê? Porque, leia Renan, por favor, 1 Coríntios capítulo 13, leia do 4 ao 7. Parando no 7, a gente para hoje no 7. O amor é paciente. O amor é o quê, Renan? Paciente. O que é paciente? Não é paciente, não. Lá no Nordeste eles usam paciente. Paciente é um pai que sabe tudo. Isso aqui é um paciente. O amor é o quê? Paciente. O amor é o quê, gente? Paciente. Então começa por aí. Você tem que ter paciência comigo. Você tem que ter paciência com o seu parceirinho aí do lado. Ele é chato? Ela é chata? O amor é? Eu quero dizer uma outra coisa. Alguém me disse outro dia assim: pastor, a gente conhece um homem de Deus pelo cachorro dele e pelo cavalo. O cavalo da pessoa mostra que se ele é um homem de Deus ou não. Cavalo cestroso indica alguma coisa séria. Depois vocês vão descobrir o que é cestro. Viu? Mas vai para o dicionário. Continua, Renan. É benigno. O amor não arde em ciúmes, não se ufana, não se ensoberbece. Não se conduz inconvenientemente. Não procura seus interesses, não se exaspera, não se ressente do mal. Não se alegra com a injustiça, mas regozija-se com a verdade. Tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. Vocês têm isso? Eu não tenho. Já vou dizer, vocês têm? Mas ele é derramado no nosso coração pelo Espírito Santo. Para que que foi aquela morte de Jesus ali no Calvário? Para quê? Para servir de exemplo? Para que foi que o Senhor morreu ali naquela cruz? Eu morri porque o Junião, que tem uma natureza terrível, não é, Junião? Precisa morrer. Para quê? Para que eu possa viver o meu amor através dele. Não tente você viver o amor de Deus pelo seu esforço. Pastor Thomas, muito obrigado pela mensagem do primeiro culto. Eu vou dizer uma coisa, eu não queria ir a outro lugar hoje, eu não podia ir a outro lugar hoje se não estar aqui, para ouvir o que eu ouvi, para o meu coração. Esse coraçãozinho velho, porcaria, precisava daquilo. Eu preciso de graça. Eu preciso do amor de Deus. Eu não preciso de cacetada, não. Eu preciso da graça de Deus trabalhando comigo. E quando eu vejo aquela igreja dizer que tinha amor para com todos os santos, eu fico dizendo, como é que seria isto? Será que eles tinham essa paciência de não ficar condenando e criticando todo mundo, nem amaldiçoando, nem praguejando, nem murmurando, nem lamuriando, nem reclamando, nem fofocando, nem fazendo discriminação e difamação, mas amando as diferenças? Amando os não muito amáveis, aqueles que às vezes são mais, coitado, mais chatos. Como eu, e tem uns que são mais. Eu queria que nós pudéssemos parar aqui, porque o tempo não dá,
Mas o amor de Deus, esse Deus que nos predestinou sem nenhum pré-requisito, senão a falibilidade do pecado. Deus sabia que eu ia pecar, sabia. Ele sabia que eu sou um ser absolutamente incapaz de viver adequadamente, sabia. E por que que ele me escolheu? Exatamente por isto, porque não havia nenhuma qualidade que pudesse demonstrar uma reciprocidade. Volto a afirmar a declaração de Pretestatus Celestino, Protestatus Celestino, o grande teólogo analfabeto do Rio de Janeiro, que a caneta dele era uma vassoura. Ele só sabia varrer colégio. E ele dizia: Pastor Glenn, quanto pior, melhor para Deus. Eu já descobri que uma pessoa, para ser salva, precisa ser ruim. Porque quando ela é ruim, Deus pode fazer alguma coisa por ela. Mas quando ela é boa, ela pensa que é boa, aí ela não precisa de Deus. E quando ela precisa de Deus é quando ela é ruim, porque quanto pior, melhor. E eu aqui concordo em gênero, número e caso com o velho teólogo, que eu gosto de citá-lo. Está citado num dos livros que vai sair agora. O irmão Tatinho, aquele homem simples, sabia dizer que graça é para gente ruim. E por que que a gente quer ser bom? Amor de Deus é derramado para falidos. Prostituta tem primeiro lugar no céu. Fariseu fica do lado de fora. Por que será isto? Porque o Deus da graça veio buscar e salvar o que se havia perdido. Que o Deus Pai de nosso Senhor Jesus Cristo possa ser honrado com o evangelho que leva homens falidos a serem aceitos pela suficiência do amor de Deus. E por que nós não podemos aceitar os que fraquejam? Se eu contasse para vocês quem eu sou de verdade, vocês me amariam? Mas como eu posso contar para Deus, Ele me ama e me acolhe. Quando vamos ter uma igreja em que as pessoas não vão ter medo de dizer quem são? Porque elas sabem que há um Deus maior do que os pecados? Quando isso vai acontecer? Ó Senhor, tem misericórdia de nós e nos fazes descansar no teu amor. Vamos fazer curvar a nossa cabeça agora e vamos fazer uma oração. Cada um faz uma oração aí. Deus, o Senhor põe amor no meu coração para eu amar minha sogra, para eu amar aquele inimigo que não gosta de mim. Eu quero abençoar com a tua bênção essas pessoas que não são favoráveis. Por tua graça, eu não sou capaz de fazer isso, mas põe o teu amor no meu coração. Curva a sua cabeça, vamos fazer uma oração aí. Pai querido, eu não sei quem foi aquele advogado que aprendeu aquela lição naquele dia tão difícil para o seu amigo, mas por tua graça, assim como ele aprendeu, dá-nos o privilégio de não sermos tão obtusos a ponto de nos fechar dentro do nosso quintal, da nossa família, ou apenas dentro do nosso grupinho, mas dá-nos a condição de amar com o teu amor o maior número de pessoas neste mundo. Fazes uma revolução a partir de cada um de nós. Dá-nos essa graça de vivermos através do teu Espírito, demonstrando um amor que realmente muda, transforma, faz sentido neste mundo tão carente. Muito obrigado porque tu nos aceitaste em Cristo. Dá-nos a condição de aceitar aos outros nas suas diferenças com o amor de Cristo. Em nome de Jesus é que eu oro. Amém. A mensagem que você acabou de assistir faz parte do Ministério de Comunicação Palavra da Cruz.
Temos um grande acervo de estudos bíblicos em áudio e vídeo. Distribuímos também gratuitamente o jornal mensal Palavra da Cruz. Entre em contato conosco pelo fone 0-43-3372-8900 ou pelo e-mail livraria@piblondrina.com.br. Visite-nos pelo site www.livrariapiblondrina.com.br ou acesse www.piblondrina.com.br. Graça e paz.